Super Swag Heartstock. Tentei ler rápido, pô, vou salvar mais tarde. Tava com o mínimo que o chato me dá aqui. Aí, ó, me pegaram já. Não é pra ter salvado. Puta que ele pariu. Ele não pode dar esse mod. Acho que eu tinha que deixar cair. Dei kill a porra. Valeu. Peguei um aqui na alta. E quando. Vira bravo aí. Os caras rusham ali. Caralho, tô morrendo. Pô. Morri bravo. Morri, pô, tá resistindo. Ah, vai morrer aqui. Aí, pô, galera. Tá ali ainda, velho, não matei não. Tem que virar Charlie. Cadê o Charlie? Tô no Charlie. Foi no Charlie também. Defender aqui, Rubi? Peguei bravo, entrei bravo. Não tá bravo não, cara. É bandeira da ponta. Acabamos de neutralizar o. Chegou ali, ô louco. Morri. Morri avisa, filho. Aí, atrás do milhão. Na frente. Ah, me rusharam. Defendi alfa aqui já. Acho que não tem. E daí, tá? User joined your channel. Vou pegar. Pega. Peguei então, dois, peguei dois. Porra, na rua, peguei três. Pô, ninguém me chama. Tô na defesa aqui, gente. Tô aqui na alfa, aqui eu tá ligado contigo também. O cara lá correu agora. Tem três pra pegar duas bandeiras. Corre todo mundo, é só correr todo mundo lá na cidade. Pelas pontas. Nada. Ó, tô rushando aqui em cima de mim já, fumaça. No canto aqui da direita. Tô virando a brava, hein? Corre lá na cara, véi. Matei, fiquei aqui embaixo. Tô voltando pra lá. Ah, boa. Morri. Voltei, ó. Tô dando um vai brava aqui, ó. Estão dois em bravo. Caralho. Errei pra caralho agora. Porra. Mas esse Thiago eu vou tentar virar, hein? É melhor de pedir squad, não? Tem mais um? Dois defende a bandeira e três outros? Não, fica assim. Tô virando sozinho. Ó, o Pablo vindo pela direita. Eu levanto um resta. Prioridade na defesa deste objetivo. Caralho, ninguém é um tão nesse sentido, hein? Só bandeira alta, é, das pontas, né, pô, mano, orelha. Aqui, eu vim na Charlie. Matei um, falta um. Não correu pra fora. Morreu, tá lá de fora. Morreu? Atrás, atrás, costa aqui, o Jiromba. Vai comigo, gente. Tava comigo. Com o mínimo, se der pra salvar. Vai dar pra outro. Não, então fica aí. Ah, droga, na frente, mano. Avisa, aqui, hein. Sai de combate, sai de atirar. Virei a bandeira. Nice, aí. Vou voltar pra alfa. Charlie, tô indo Charlie. Tudo bravo. Vou tacar na Ai, bicho. Ó, leão na Charlie. Garcia, quem te matou? É, o Pablo. Mataram o Pablo? Bravo. Morri na escada da Bravo. Cara, o doido matei um. Aqui o kit médio, pega. Vou tirar aqui na lateral. Matei o Pablo, tem mais um. Tem mais um lá bem. Matei o mestre. Vou virar no bravo. Tô andando fisgado na cara. Tô subindo o Charlie. Vai virar essas costas aí.
Atenção, o objetivo Bravo está sob nosso controle. Este é o nosso objetivo atual. Ai, ia pegar dor na Charlie com a munição. Ó, Charlie, eu tô atirando aí na frente, Nariz. Chegaram Bravo, hein? Chegaram Bravo aí. Viu, Nariz? Ouvi. Peguei um. Ah, esse é o outro, cara. Tinha outro colado com ele. Ah! Quanto, bota muita cara assim não, Garcia. Bota só a arma. Tá indo agora. Saiu muito. A diferença tá pouca, hein, gente. Foi. Peguei. Os caras aí? Morri. Três na Brava, hein. No ônibus, tem no ônibus, tem no ônibus. User left your channel. Chama no Bob. Tem dois na Brava, hein? Um na escadaria e outro nos caixotes. Peguei o Bios. Vem pela direita aqui pra avançar pra Charlie. Nossa, morri do lado aí, me levantei na Brava. A direita onde eu tô tá livre, tá cara. Tá com o mínimo, hein? Vai por aí, vai por aí. Vou pegar os primeiros socorros pra você. Ai, tá na Brava aí, Lucas. Aonde? Tô contigo, no meio, no meio. Ah, pegaram em cima, orelha. Segundo prédio. Segundo prédio em cima. Nossa, velho. Tá lá ainda, orelha. Tô avançando um pouquinho, Paulo. Tô na merda aqui. Tô nessa linha aqui do Pega Power Gun. Falou pra vocês aí. Ah, morri aqui. Valeu, fica aí que daqui a pouco a gente vai fazer um rodízio. Não, pode jogar aí. Tô. Só tem que levar pra você. Caralho, Pablo. Ah, eu tô então aqui com o CR. RBX. Ah, tá com 90 só. Porque ele ouviu que tá me salvando. Aí ficou já na. Passou aqui, já viu. Falou, gente. Beijo pra vocês. Valeu. Peguei. User disconnected from your channel. Matou dois, não. Peguei nenhum. Atirei só pra atirar. Pai, aqui fechou. Tô virando na Charlie. Sim, Lucas, você vai pra cima do cara. O cara ouviu você me salvando. Bruno morreu, eu não morri, cara. Eu não morri? Pô, eu tinha dois corpos dentro da sala. Não, tu me salvou. Chegando um Charlie, Bruno, chegando um Charlie. Tira a Charlie aí, ó. Tá do jogo, Bravo, entra na Brava, Bravo, né? Bravo tá livre. Tem dois Charlie. Mas tem um Charlie. Vou fechar a Brava. Ah, tem três Charlie. Ó, dá proteção na Charlie. Aonde? Ah, no Leão. Tem no Leão e um fora da bandeira, atrás nos caixotes. Pô, eu virei lá, ninguém veio pra ajudar, hein. Pô, tava te falando, cara. Tava junto contigo. Vamos manter duas. Caralho, morri. Pô, que colante desse cara, ainda conseguiu morrer pra ele. Foda. Tu viu o altar lá, hein? Altar tem gente lá. Meu Deus. Vale, 31 ficou o Pablo. Pablo é chato. Ó, é a diferença é de 30, hein? Ó, chegou na. Ah, mano, chegou nossa bandeira de trás aí, ó. Toma seu kit aqui! Tô virando o Charlie. Eu fui tentar ajudar vocês aí nas costas. Tem que carregar, cara. Eu vou sair do squad, vou ficar com o squad sozinho que eu vou avançar quando ninguém conseguir. O objetivo Charlie acaba de ser tomado. Vou desligar o Alpha, vou pegar o Alpha. Vou voltar lá pra Alpha, vou ficar lá. Quando der aquele problema, eu tento sair. Uhum. Ah, o Pablo deu a volta aqui na Charlie. Lucas, avisa. Caralho, eu não ganho uma desse Pablo, cara. Meu caralho, eu atirando primeiro. Que pariu, o Nariz, tu morreu, ficou quieto ali na Charlie que eu vim. Garcia também. Tá todo mundo indo na Alpha. Porra, Garcia também. Tu morreu, não falou nada. Ficou quieto ali na Charlie, eu vi qual corpo ali. Não, morri na Alpha, atrás da parede. Não, o teu corpo tava ali na Charlie, tu morreu com o Pablo. Não, agora, cara, eu morri agora. Não, lá naquela hora. Entrei com o Garcia ali, não tô esperado, foi mal, velho. Aí, cara, eu não ganho, tô ganhando nenhum dos caras. Mas tem um Charlie entre Charlie. Tá sob nosso controle. Perdidinho, fica Nariz, fica virando que eu vou dar a volta. Vira no meio. Esse objetivo é o nosso alvo. Fiquem na B, vamos ficar com duas bandeiras. Uhum. Tá segurando a B, eu faço também. Toma seu kit aqui. Por onde? Do Bravo. Pega o Bravo. Perdemos o controle do objetivo Bravo. Tô virando uma alfa. Atrás, costa, acho que tá aí, ó. Morri na escada da Bravo. O Chico na lateral. Fora da. Ó, botaram o Claymore aqui no pipipim. Mano, nasceram o Charlie ali, retaguarda, gente.
atrás. Só o Claymore. Então, tem dois na Brava, hein? Peguei um, pegar outro. Mas tem dois no meio da Brava. Entra Brava, entra Brava. Corre, Charlie. Mano, mas... Vem lá de trás, cara. Ah. Vai entrar Brava, entra Brava. Entrou Charlie. Matei, matei. Ah, entrou Brava, entrou Brava. Pablo, peguei um. Peguei Pablo e Charlie. Tô entrando no Charlie. Se esconde, Pablo, se esconde. Tô virando Charlie. Não troca tiro, não, pô. Não, não, não. Sozinho Charlie. Tô chegando. Agora eu. Peguei. Aviso, o objetivo Charlie acaba de ser tomado. Soldados, defendam este objetivo. Pera, ele pegou um? Matei um. Morri pro outro, morri pro outro. Aqui tá o kit médico, cara. Vai salvar. Cara, o cara virou bem na hora, foi isso. Não deixa ele descer, não. Tá vindo ali descer, do, descer. Da passarela, o Orelha. O Fala. Dois, passarela abaixo. Caralho, como é que o cara matou, mano? Tem três Charlie. Tem três Bravo, quer dizer. Eu já virei Alpha aqui já. Tenta ali, mano. Virei alfa. É fácil morrer, cara. Tu não tem descer, não tem onde correr. Ah, em cima aqui, hein. Matei lá alfa. Vou defender aqui, velho. Não vai dar pra ir, não. Tem mais gente vindo aqui comigo. Quem tá em Bravo? Ninguém alfa e alfa. Tá no meio, quem tá no matei meio, mais um. Matei dois. Fica defendendo. Atenção, o objetivo Bravo está neutralizado. Ah, vou ficar na Charlie, vou sair da Charlie não. Já tem mais um, Corro, Chau. Fabi, por aqui vai pegar a costa. Aqui, o kit. Não, por aqui não. Vai pro lado, pegar a costa. Aí vai pegar de frente, cara. Tá tudo esperando. Aí, vamos manter duas, vamos manter duas pra fazer sangrar. Segurou duas, não precisa manchar. Eles têm duas atrás, ó. Só manter a Brava agora. Cara, fica na Brava. Tem um ônibus ali. Só tenta pegar a terceira bandeira quando der um. Ele ficar com um só, 10 squad wipe. Tem dois na Bravo. Ó, nasceu aqui, Orelha. Aquele mesmo. Nasceu. Danei, tem nível, tem nível. Vou ver barulho aqui do respawn. Precisa dar a volta. Aqui, ó. Tem dois. Tem uns arbitros aqui. Matei também. Defende o Charlie, gente. Ah, caralho. Dois aqui na Charlie. Eu tinha que colocar o squad pra isso. Eu tava sozinho? Rapaz, tava na charge de um tiro de longe, cara. Muito preciso. Fechar. Ai, que beleza, ele tá. Aí! A coisa das bicas aí, caralho! Ping. Tinha passado já, o tiro dele pegou. Ali, Pablo. Piada. Vamos tentar mandar duas bandeiras só, cara. Não precisa pegar a terceira, não. Ah, matei fantasma e morri. Alpha tem cara aí já. Rodeando Alpha já. Na direita aí um jogo de pena, Pablo. Caralho, como é possível, cara? Caralho, Pablo. 100%, cara. Piada, tira muito. Tica de pra caralho. Ah, mano, Bravo, Pablo tá intocado. Não pega Bravo não, cara. É mais difícil de defender, de fazer. Tentando descer pra Charlie, cara. Tá difícil descer. Eu tava de direito, peguei cara. O bicho aqui na Charlie. Pô, só tenta olhar os cantos, tá tudo vazio pra você avançar a bandeira. Tá pelo meio, tá pelo meio, os caras tão tudo mirado, tão esperando assim mesmo. Vai morrer, ó, beleza, cara. Vai chegar na bandeira lá, tá pegando a Charlie. Defendeu. Apertei pra caramba. Tô indo alfa. Puxando aí, Paulo. Tá um choque 20, peguei. Peguei dois aqui, ó, Paulo.
Pô, vamos, okay, vamos pegar essas três bandeiras e segurar um pouco agora. Caralho, costa, costa, Paulo, costa, Paulo. Pablo, Pablo não, na Brava. Vamos fazer queimar agora, Ticket. Se perder uma bandeira, fica em duas. Morreu ali. Tô em Alpha, hein? Chegando em Alpha, hein? Ih, dois já tá guarda Alpha. Caralho, já tomei na cara. Eu fui correr pra ajudar vocês e ficaram na Alpha. Correram. Pô. Pô, como o cara matou, mano? Atrás do monitor. Tem duas, não pega a terceira. A Brava então, defender a Brava. Pega o kit médico! Grau, Garcia. Ah, caralho. Sabe, enxerga tudo, mano. Falta caralho. Aí, diminuiu o ticket pra caramba dele. Enxerga pra caralho, ali por cima pulando. Vamos ver essa Brava aí, estão virando Bravo. Viramos já. Não força, mantém. Matei atrás de você aí, ó. Quem tá ali? Tô segurando o Alpha, hein. Matei um. Aqui, Bruno, olha minhas costas aqui, Bruno. Olha pro meu cima, tá? Ah! Porra, dois, três? Pegando o Bravo. Vamos pegar a Charlie, Passa. Boa. Vamos ficar assim duas, né? A gente só pega a terceira se o time deles praticamente morrer todo mundo. Objetivo, Thiago, acaba de ser neutralizado. TV1. Tem mais, Lucas? Só marcar. Tem mais, tá tudo Bravo, Olha o barulho. Não segura a Charlie ali. Tô indo pra Alpha aqui. Quem me chamou? Alpha, tô tranquilo. Vou pegar tem dois Alpha, dois Alpha. Levei os dois. Só vou pegar B. Tem mais um orelha. Linda, garoto, linda. Toma seu kit aqui. Ah, o Pablo chegou na B, hein? Olha aí, Nari, olha que eu vou. Atrás dele. Peguei, matei. O Pablo tá na B, hein? Pipi orelha, dois. Caralho, sério! Boa, garoto, porra! Levantou, porra, Pablo, joga muito. Bandeira, o Pablo perdeu a Charlie lá. É minhas costas. Ô Paula, fica voando até estar na Alpha. Puta que pariu, que visão é essa desse cara? O cara tá me chamando da Charlie, cara. Pega aquele kit. Toma aí, ó, o kit médico. Tô virando Alpha. Puxando aqui, tio X-Copeta na bandeira do Leão. Caralho, tem na Brava. O Pablo tá na Brava. É, fica, mantém duas. Matou o Pablo, quem matou o Pablo? Não é fantasma, tá na bandeira. Ai, caralho, muito miado. 34, o Pablo. Ah, fica até na Brava. Ah, não, matei velho. Tá muito miado, ele vai tava, salvar. Cara. Não tem proteger, não. Perder não, velho. Vai pra Charlie, tem o Giromba. Eu vou tentar chegar. Passando pela rua. Soldados, ataque esse objetivo. Subi Alpha, hein. Lá na Alpha, fui lá na Alpha. Três ataques, dois defesa Alpha. Matei o Bill na Bravo e a Tom e tá. Ó, quase o time dele todo foi embora, hein. Voltaram o mestre agora. Matei o mestre. Mantém duas. Eu tô alfa sozinho, hein. Defende aqui, ó, defende esse área aqui, ó, fala, aqui em cima. Onde eu tô aqui, atrás de você, ó. Ó, chegou alfa. Ó, rua. Tô na alfa, pô. Rua. Aí, ó, vamos manter agora, ó. Oh, morri, mestre, 22 de saúde, no meio não da bota as caras não, mano. Tava marcando ele. Porra. A gente não consegue manter bandeira, velho. Descendo alfa, não tá bravo. É meio Bob, hein? Então, três em Bravo, cara. Tem três em Bravo. Peguei dois. Peguei três, porra! Sozinho aqui, tô virando Alpha, tô virando Alpha.
Vou pegar os primeiros socorros pra você. Vaza, vaza, vaza. Triple cap, vamos. Boa, boa. Não perde, gente. Essa é a hora. Time to shine. Meu Deus, filho. Ó, Alfa, Alfa piscou, hein. Deixa piscar. Deixa eles entrar. Deixa eles entrar que eu tô aqui. Ah, veio por fora. Eles estavam com respawn. Dá tempo. Segurar. Matei um. Ela. Bravo. Chegou bravo já. Deixa bravo não. Vou puxar. Peguei um, tem um meio ainda. Tem que pegar de cima. Tô virando alto. Corri, mas quem tá virando bravo. Fica comigo. Fiquei. Sai daí. Ah, morri pro tio Chico. Levei dois na Bravo. Boa. Alfa todo mundo. Alfa todo mundo. Tem o tio Chico lá. É Alfa. Pega aí. Vai, Nariz. Tô indo. Ai, caralho, tô atrás do sofá, mano. Matei um. Ah. Peguei um. Vem comigo, Garcia. Kit médico no seu pé, pega aí. Objetivo Charlie foi neutralizado. Puxa, Alfa. Puxa, Bravo. Segurei bravo. Caralho, nasceu no meu esporte fantasma. Tá sozinho? Matei Alfa. Tô virando Alfa. Matei um, tá bravo. Tem Bruno. Por esse caralho que eu tô virando Alfa sozinho. No Nice, se morrer. Não deixa cair, porra. Não vou cair, caralho. Morri bravo, tem dois bravos. Ah, não, mantém. Porra! Virando. É nóis. Matei um. Não vou nascer, Garcia. Morri, Matheus. Peguei, bravo, porra! Caralho! Puta que pariu!